Canal A. Agora eu quero falar com você que é empresário, você que é revendedor, você que é um cliente especial que gosta aí de estar tendo aí em seu lar, tá distribuindo, você que gosta aí também de estar representando o Sal Grosso agora. Sim, aquele que tem o programa Sal Grosso aqui na TV Curuçá está lançando o seu perfume, o perfume da sorte, o perfume do Sal Grosso. E olha, é um perfume antialérgico, então a pessoa pode utilizar qualquer tipo de pessoa, não tem contraindicação nesse sentido, e é o menor preço do Brasil. Então se você está ouvindo, está prestando atenção e vendo aí o perfume do Sal Grosso, não perca tempo, peça o seu agora mesmo, ou represente, ou tenha em sua loja agora mesmo, o perfume do Sal Grosso, o perfume da sorte. Pelo seguinte WhatsApp, você vai fazer o seu pedido e vai receber aí no seu estabelecimento 11 96205 6783. E tem aí em seu estabelecimento, na sua casa e também na sua vida pessoal, o perfume do Sal Grosso, o perfume da sorte, à venda em todo o Brasil. Revele seus momentos mais felizes na Fotocentro. Acima de 300 fotos, pague somente 50 centavos na pasta pronta. Fotos para documentos, restauração fotográfica e convites em geral. E não perca nossa grande promoção. Venha conhecer a nova coleção da Prima Luiza Óculos. Preço pequenininho, é só na Ótica Brasil. E ó, é só sucesso, não? Canal A.